Depois de uma vida de compromissos, atividades e patrões, o sonho da maioria dos trabalhadores é a aposentadoria, para poder finalmente relaxar com aquele dinheiro todo mês. Mas em Taubaté, este benefício tem gerado muita discussão. Existe por parte do município vários aposentados, né, que recebem acima do teto. O teto seria o limite. O limite é o valor do salário do prefeito. Nós entendemos que mesmo sendo direito adquirido, alguma coisa precisa ser feita. Porque não é justo no município, onde falta saúde, segurança, educação, transporte público de qualidade, limpeza urbana, você ter pessoas que recebam altos salários e com isso empobrecendo o município. O Instituto de Previdência do município de Taubaté afirma que as aposentadorias ultrapassam o teto devido ao acúmulo de vantagens pessoais adquiridas durante o período de trabalho. Fizemos um levantamento à época e de 4 aposentados recebiam superior ao subsídio do prefeito. O que nós fizemos? Instauramos um procedimento administrativo, notificamos para eles apresentarem a defesa e após concluímos que devíamos fazer mesmo a redução salarial. Os interessados e resignados com a redução salarial entraram com pedido de liminar na justiça, onde obtiveram uma liminar, que nós estamos cumprindo. Chegando a liminar, nós recorremos para o tribunal, mas o tribunal manteve a sentença de primeiro grau. Com o objetivo de obter resposta sobre os pagamentos dos benefícios, o vereador Salvador Soares apresentou na Câmara Municipal de Taubaté um requerimento questionando o IPMT. Bem, nós fizemos uma solicitação através de requerimento para o Sérgio, o diretor do IPMT, para que ele possa nos explicar como que está esse processo de adequação, de verificação e arrumar isso que nós entendemos que está errado. O vereador também protocolou uma denúncia no Ministério Público para evitar que haja outras aposentadorias acima do teto no IPMT. E além disso, nós estamos propondo também uma denúncia junto à Promotoria Pública do Estado de São Paulo para que possa intervir, uma vez que tem esses casos já existentes e tem vários outros na iminência de se aposentarem e também terem esses altos salários. Nós entendemos que isso é prejudicial ao município, a Câmara Municipal aprovou, nós votamos contrário, é um aporte bilionário de 5 bilhões de reais nos próximos 30 anos, que a prefeitura vai injetar no IPMT para bancar justamente aposentadorias. Nós entendemos que o processo tem que ser o contrário. O prefeito precisa fortalecer os servidores públicos, com isso abrindo concursos públicos, para que possa então repor os trabalhadores que irão pagar o Instituto de Previdência e o Instituto ele ter saúde financeira para que ele possa se autossustentar. Thank you.